Olá, amantes da sétima arte, tudo bem com vocês? Comigo está tudo ótimo. Meu nome é João Victor Casimiro Sucupira, bem-vindo a mais um vídeo do canal Cinema Geral. Hoje eu tô de volta com o quadro Desbravando no Cinema. No Desbravando no Cinema de hoje, eu vou assistir o filme Patrulha Canina, um filme super poderoso. Agora eu vou mostrar pra vocês alguns displays de chão. Pessoal, olha só essa display de chão do filme Patrulha Canina, um filme super poderoso. É esse filme que eu vou assistir hoje. Pessoal, olha só essa display de chão do filme A Freira 2. Nossa, gente, filme de terror, hein? Sabe, pessoal, eu não gosto muito de filme de terror, não. Pessoal, esse é meu sobrinho Miguel, porque hoje a gente vai assistir Patrulha Canina, um filme super poderoso. Oi, gente, tudo bem? E não esquece de deixar o like, se inscrever no canal, bater no sininho e todas as notificações. E também eu mudei o nome. Vocês viram que meu nome não tá mais no canal, então eu voltei pra Coroinha Miguel. Gente. Pessoal, olha só essa display de chão do filme Som da Liberdade. Legal, hein? Pessoal, olha só essa display de chão do filme Jogos Mortais 10. Nossa, gente, filme de terror, hein? Como vocês já sabem, eu não gosto de filme de terror, não. Pessoal, olha só essa display de chão do filme Meu Nome é Gal. Legal, hein? Pessoal, a sala de cinema é bem pertinho. Agora já tô entrando na sala de cinema. Olha, tá começando a ficar escuro. Dá pra ver que tá um pouco iluminado aqui. Gente, já tem que desligar porque já já o filme já vai começar. O meteoro tá vindo bem na nossa direção. Tá emitindo um tipo de energia. Eu não fiz isso. Eu acho que a gente tá com superpoderes. E é por isso que eu uso um capacete. Mergulhar. Olha suas patas. Ótimo. Agora o filhote atrapalhado solta fogo pelas patas. E tal Patrulha Canina, só que com um pouquinho a mais. Que tal os super filhotes? Nossa, pessoal, que legal esse filme. Sabe, pessoal, o filme Patrulha Canina, um filme super poderoso. Nossa, gente, esse filme é bem legal. Eu recomendo que vocês assistem. E, pessoal, e é só isso. Clica no like, que esse like ajuda muito meu canal. Se você não for inscrito, seja bem-vindo, se inscreva no canal e clica no sininho para ativar as notificações quando tiver vídeo novo. E também compartilhe esse vídeo nas suas redes sociais e comente aí nos comentários. E pessoal, muito obrigado por assistir esse vídeo e até o próximo vídeo e tchau!